Iniciamos o mês de novembro abrindo as campanhas do Novembro Azul para prevenir o câncer de próstata. Conversamos com o médico da família e comunidade, Dr. Walter Tites, que nos trouxe algumas dicas para detectar a doença. Estamos aproveitando a campanha do Novembro Azul para convocar a nossa população masculina, sobretudo, que participe mais inteiramente aqui das ações, porque a gente percebe que o público masculino é quem faz menos né, Cuidado com a sua saúde em rela... o público de uma unidade de saúde é majoritariamente feminino, assim, bastante a gente vê que no dia a dia, no... a dinâmica da unidade de saúde, as outras percebem isso que a que a mulher cuida mais ou tem maior preocupação com a sua saúde do que o homem, né? Que negligencia um pouco mais os seus cuidados de saúde. Então, novembro azul, para além do câncer de próstata, e aqui é importante a gente falar que a ciência já, os últimos estudos já provaram que o rastreamento, o screening, que além do PSA, Estaria em alguns outros serviços, o toque retal e a ultrassonografia de próstata, seja ela via transabdominal, via transretal, fazem parte do screening, ou seja, do rastreamento do câncer de próstata, eles não previnem câncer, gente. Então, esse, esse tabu é importante a gente já partir daqui. Eles não previnem câncer. Né? O câncer de próstata, na sua maioria, são tumores de crescimento lento. Então, a maior parte dos pacientes que têm diagnóstico de câncer de próstata vão morrer com câncer de próstata, não do câncer de próstata. Né? E os tumores de crescimento rápido, eles são muito dificilmente identificados no rastreamento. Então, se a gente tem um exame de rastreamento. O rastreamento, o que é o rastreamento? Rastreamento é identificar doenças sem sintomas. Né? Isso é o rastreamento. Quando a gente fala de mamografia ou quando a gente está falando mesmo do PSA aqui, né? Então, dificilmente o rastreamento ele vai fazer diagnóstico de um câncer de crescimento agressivo, né? Onde já se apresentam sintomas. E para a população masculina, o que, que a gente já pede a partir dos 40 anos? Identificar sintomas obstrutivos urinários. Quais são os sintomas obstrutivos urinários? Dificuldade no jato, né? Dificuldade no jato, bifurcação do jato urinário. Dor para fazer xixi, polaciúria. O que, que é a polaciúria? E muitas vezes no banheiro fazer xixi e fazer pouquinho, né? noctúria, ou seja, aumento da frequência urinária à noite que aí também é um diferencial para pacientes com diabetes, que podem apresentar também noctúria então, e hematúria, ou seja, sangramento na urina. Então, principalmente para essa população, a gente pede, a partir dos 40 anos, mais importante que o PSA, mais importante que o toque retal, mais importante que a ultrassonografia, é identificar se você já tem sintomas obstrutivos urinários, né? esses os quais eu falei, para já procurar ajuda médica, ajuda da saúde da sua unidade. E, sobretudo, gente, homens, homens da minha cubatão, Procurar sempre, sempre que possível, ir à unidade de saúde. Eu sei que vocês trabalham muito, né? que o homem às vezes não tem o horário né? para buscar a unidade. No 31 de março nós já estamos tendo o horário estendido o projeto Terceiro Tempo da unidade da Universidade de São Judas né? que vocês podem procurar a unidade fora do, do período laboral, né? do horário comercial, das 5 às 9 da noite. Né? E e procurar a unidade de saúde, que sempre a gente vai possibilitar também o atendimento de vocês trabalhadores, ou com atestado, declaração, não negligencie a sua saúde. Dr. Walter Tites, que atende na unidade de saúde da família do CAIC, faz um chamamento e apelo para que os homens cuidem da saúde. Então, sobretudo, a gente precisa cuidar da saúde integral do homem. Acho que o Novembro Azul, o mais importante para a gente, é fazer um chamamento para fazer o cuidado, longitudinal, a organização do cuidado da saúde integral do homem. Então, homens, não só os homens acima de 40 anos, homens abaixo de 40 anos, que também são, têm que ser rastreados, identificados doenças, que sofrem muito com violências, né? com traumas, com assédios laborais. E os homens acima de 40 anos, que têm doenças cardiovasculares também, sobretudo, que desempenham um papel muito importante nessa cidade muito mais importante do que o câncer de próstata, que procurem a nossa unidade, que procurem as suas unidades de referências, para que a gente possa fazer nesse novembro azul uma campanha pela saúde integral do homem que se estenda ao longo do ano, não apenas em novembro.